Difusora em São Luís do Maranhão. DJ Prepare-se, porque o Algo Mais de hoje vai ser especial. Viva São João! No Arraial do Algo Mais de hoje tem forró com shot, boi brilho da terra, sotaque de orquestra, boi da Pindoba, sotaque da ilha, boi mimoso de São Bento, sotaque de orquestra, dança tradição de Portugal, dança do boiadeiro Laços de Ouro, Tete Júnior e Bumba Way. Cacuriar de Dona Teté, boi da floresta de Apolônio Melônio, sotaque da Baixada e boi barrica. E mais, o quadro Conversa Franca com Diego Emi e a presença irreverente de Cíntia Sapequara. Tudo isso e muito mais no Comando Contagiante de Paulinha Lobão, ao vivaço no Algo Mais. Boa tarde, boa tarde. Acende a fogueira do meu coração. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. É São João Anaie. Começa a partir de agora o arraial mais gostoso, mais bonito, mais animado, mais divertido do Brasil. Aliás, de todo o planeta. Alto astral, as melhores atrações, delícias de comidas típicas e muita alegria nessa festa linda. Vamos celebrar. Viva São João! Viva Algo Mais! Sobe esse som aí, DJ! Hoje ninguém me segura, não, se eu estiver. É alegria, energia e alto astral. A partir de agora, eu sou telinha. Então, como é que é? Vai. E deixa de peso, vale. Deixa isso pra lá, vem pra cá. O que é que tem? Eu não tô fazendo nada, nem você também. É bom bater um papo assim gostoso com alguém. Então, deixa, vai. Você também? Vamos bater um papo assim gostoso com alguém. Vem pra lá, vem pra cá, vem. Vem balançar. Vem aí a nova FM. Essa é a rádio muito além das outras. A conexão que você esperava para o novo mundo da comunicação. A nova FM é evolução. A nova FM é transformação. Vai por mim. Nova. E tudo que você ouviu antes vai ficar no passado. A novidade está bem próxima. Welcome to the best radio station in São Luís. Radio Nova. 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 Usada, contemporânea, moderna, completa e conectada com você. Radio Nova. This is your radio. Nova. A novidade que faltava no seu rádio. Nova. Nova. Radio Nova. Radio Nova. From São Luís to the world. Nova FM. Muito além das outras, essa é a sua rádio. Nova FM. E simbora. Sabe que sou aí de sair. A partir de agora, Maurício Melo, quem quiser participar com a gente, com vai. Com certeza, Paulinha, é isso mesmo.
clima de São João. Boa tarde pra você, boa tarde pra toda essa galera bonita aí que tá em casa curtindo esse programaço, esse super arraial feito com todo amor pra você que tá do outro lado. E olha, você pode participar com a gente aqui, ó, à vontade, através aí das nossas redes sociais. Tem o nosso WhatsApp, ó, que já tá bombando. Tô esperando o seu alôzinho. E é claro, também tem as nossas redes sociais: Instagram, arroba programa algo mais. Tem também o Instagram da nossa apresentadora, arroba Paulinha algo mais. E é claro, ó, você pode viajar e navegar à vontade através do nosso site www.paulinhalobão.com. E a festa hoje aqui vai ser demais, não é mesmo, Paulinha? Muita dança típica, muita coisa boa, DJ. Solta o som, vamos ensaiar aqui nossa. Vai ter uma quadrilha hoje, Paulinha? O pessoal tá perguntando aqui. Olha, no nosso arraiar, rola de tudo, tá, gente? Ah, aumenta aí. Coisa gostosa. E já já o Zé Cirilo já tá lá fora no pátio da nossa emissora. Eu já posso falar com ele, se eu tiver. Alô, Zé Cirilo, já tá ligadinho? Ok, já, já. Ok. Opa! Zé Cirilo já está comigo ao vivo. Cadê? Deixa eu ver o Zé. Ah, alô. Opa, direto do opa. Pátio da emissora. Vamos ver um pouquinho. Legal. Beijo, beijo. Ei, Paulinha. Okay. Paulinha, o clima, olha o clima. Olha, começando olha pelo delícia. Buffet, carrossel de alegria. Você vê que o arraial do Algo Mais sempre foi essa festa linda. Olha, que delícia. A fartura de telespectador e a fartura na alimentação e na bebida. Esse primeiro sinal que eu estou mostrando para vocês são os nossos convidados que estão maravilha. Começando a chegar aqui. Todos os convidados estão marcando presença e daqui a pouco nós vamos conversar com alguns deles que opa. Estão presentes aqui conosco. É com vocês! Oi, gente linda desse meu balão! O balão vai subindo, vem cá. Zé Cirilo vai estar lá fora mostrando pra gente quem são os nossos convidados. Essa é a grande festa que a TV Difusora faz para os seus telespectadores com todo amor e carinho. Então sejam muito bem-vindos. Simbora, é o quê? São João, é o quê? São João, acende a fogueira. Oi, gente linda desse meu Maranhão. Alô, Raposa, alô, Matinha. Alô, Barra do Borda, alô, Urbano Santos. Alô, São José de Ribamar. Alô, Itapecuru Mirim. Alô, Presidente Dutra. Feliz São João pra Colinas. Alô, Chapadinha Imperatriz. Alô, Difusora Sul. É São João no Maranhão. Alô, Viana, Rosário e Balsas. Alô, todas as cidades maravilhosas desse imenso estado rico em cultura e natureza espetacular. Quem tá feliz, levanta a mão. Vamos curtir dança do boiadeiro. Levanta a lata aí, levanta a lata aí, o show vai começar. Levanta a lata aí, levanta a lata aí, a festa vai bombar, o bicho vai pegar. Eu tô curtindo a balada, aqui tá bom pra caramba. Eu tô no meio da festa, dançando de pé na mão. Levanta a lata, moçada, que a festa aqui tá bombando. Explode a adrenalina, o show já tá começando. Quem tá tomando cerveja, levanta a lata do céu. Pra quem não bebe gelado, toma cachaça com mel. Aqui não tem preconceito, nem raça ou religião. Somos do clube da lata, vamos encher o carão. Levanta a lata aí, levanta a lata aí. O show vai começar, levanta a lata aí. Levanta a lata aí, a festa vai bombar. O bicho vai pegar. Mas se eu achar uma doida, levo pra Minas Gerais. Tem que gostar de rodeio, tem que torcer pro timão. Andar de caminhonete, ouvindo sertanejão. Levanta a lata, moçada, e vamos comemorar. Quem for pegar a estrada, é pra tomar Guaraná. Chapado de alegria, rodeado de paixão. Levanta a lata agora, quem tá sentindo a pressão. Levanta a lata aí, levanta a lata aí. O show vai começar, levanta a lata aí. Levanta a lata aí, a festa vai bombar. Se beber, não dirijo. Uhul! Dança do boiadeiro, laço de ouro. Essa galera da Aurora, fundada há 19 anos, é isso mesmo? É isso mesmo. Maravilhoso, olha gente, são 36 componentes.
E é claro, tá aqui essa galera que dança country pra valer. Como é seu nome? Elaine. Bem-vinda, Elaine. Gente, vocês são lindas. A roupa tá super legal. Quem é o responsável pela roupa? Quem é que faz o design das roupas, vocês sabem? Vocês todos se juntam, vão fazendo, como é? Tem pessoas próprias pra fazer isso. Muito legal, né, gente? Eu adoro, e você que tá aí em casa? Tá só começando o nosso arraiar do algo! É Ale! É Enê! É algo astral, galera! O nosso arraiar algo mais só tá começando, a audiência máxima! Em instantes, Capuriá de Dona Teté, Boi da Pindoba, Boi da Floresta e muito mais. Alô, alô, Tere. Sonhei que eu era balão dourado, debruçado por aqui, gente, ó. Gente,